pessoal também, além de ser músico de reggae, é músico de funk. Isso meio que entrou pela veia da banda e foi aí que surtiu essa ideia da gente fazer o Funk Sessions, né? Que seria as influências de todos os músicos juntas para o lado mais tendencioso de todos eles, né? O que a gente tinha mais em comum, que na época era escutando funk, escutando fusion, umas coisas de jazz às vezes até. Então a gente meio que tentou agregar isso nas gravações, nas composições, né? O estúdio é um recurso da banda que a gente tá tirando o maior proveito possível para poder gravar o maior número de ideias que a gente tiver, na verdade, aqui. E é um espaço para liberação artística, digamos, da gente, assim, no que vier na cabeça, a gente acaba, eu gravo umas linhas e pá, gravo no metrônomo, no clique, e aí eu chamo Felipe, Pérez, chamo o Emanuel pra gente fazer essas gravações complementares, às vezes tenho chamado outros músicos também, a gente tem que gravar canal por canal, e a gente só dispõe de um microfone atualmente aqui no estúdio, então a gente teve que fazer tudo pra tirar o leite de pedra, assim, né? Tirar o melhor que puder, assim. A gente só tem um pré-amplificador, mas a gente tem outro canal na placa e só tem um microfone pra gravar. Então a gente meio que botou a guitarra na linha, botou o baixo na linha, foi anulando pra ver alguns plugins, passou alguns efeitos pros pedais e tal. Então a gente tá tentando meio que tentar tirar o melhor desses poucos recursos que a gente tem aqui.